É de graça. Pergunta a sua mãe se você pode pegar. É de graça. Tá certo, vou lá perguntar. Fui! Espero que ele volte logo. Ele vai ser. Eu vou. Eu tomo logo esse prédio. Carola foi ali em cima. Brincadeira, brincadeira, besteira. O filho! Não. Amigo, ele não deixou. Mas por que eu queria tanto? Ele falou que você rouba as coisas! Eu nunca roubo nada! Você vai se ver comigo na próxima vez, beleza?